chegar. Fazer o seguinte movimento. Vou segurar ele aqui na frente, senão eu vou fazer assim e ele vai cair, né? Então, eu vou segurar aqui na frente e com essa outra eu vou bater nessa região aqui, ó. Tá? Na região das minhas costelas, que vai ser mais ou menos aqui acima onde está localizado o meu pulmão. Tá? Os meus pulmões. Em forma de concha, eu vou dar o tapa no sentido para dentro e para cima. Tá? Um tapa puxado. É, um tapa, não um assim de levezinho. Então, e a posição dele tem que ser assim mesmo, ou pode ser mais. Com a mão fechada em concha. A posição dele tem que ser assim ou baixar a pessoa um pouco? Pode baixar um pouquinho, tem que ser aqui nessa região ou pode ser no meio? Nessa região, porque se você vai dar no meio, você vai dar na coluna cervical. Tá? E é nessa região aqui que está o nosso... Quebra, tá, mano? No meio, quebra. Aproveitando que o colega está aqui, então, além da compressão da tamponagem, tem a compressão abdominal, tá? Pega do meio. Isso. Como eu vou fazer? No caso dele, ele é bem mais alto que eu, correto? Sim. Vai ficar um pouco difícil eu fazer assim, então eu tenho que fazer com ele sentado na cadeira. Mas vamos dizer que ele é do meu tamanho ou um pouco menor, que eu consiga... Pega o Fernando para usar como exemplo, ele é mais baixo. Então, assim, ó, pessoal, aí eu vou fazer a compressão abdominal. Sempre que eu fizer isso, eu não posso me manter bem retinho com as minhas pernas. Por quê? Se eu for fazer isso daqui, ele vai cair de repente, né? Porque vai faltar oxigênio no cérebro dele, né? Ele vai ficar torto. Ele vai cair e vai vir por cima de mim. E aí, a tendência é eu fazer isso aqui, vou deixar ele cair e de repente eu vou cair também. Só sai fora. Tá? Acho que vem. Tem vez que eu bati no chão e já desisti. Então, tá filmando? Tô. Então eu tenho que deixar a minha perna flexionada, tá? Pra mim ter. Atenção, beleza, atenção. Memória. Só com o talinho do sol. Ou então,
Da mesma maneira, vou localizar o apêndice xifoide dele, tá? E vou fazer esse movimento aí, aqui. Né? Depois a linha pra cima que faz daí? É. Depois? Pra dentro e pra cima. Ah, depois, né? Eu tem que sair com a boca. De preferência, vou lateralizar a cabeça dele, né? Porque vai que volta e chupa de novo. Tá? Ou então, vira de lado. Ou então, posso fazer a tamponagem aqui. É um pouco mais difícil, mas posso. Posso vir do outro lado. Fica mais fácil. Então, pode virar assim. Que daí vai ficar mais fácil de eu fazer esse movimento nesse sentido aqui. Aí fica melhor, né? No caso ele vinha vomitar. Ok, obrigado, pode. Cabeça virada. Tem mais nada? O cara lá ficou por 3 dias com as costas dele. Entendido? Entendido. Ok, tá. Qual é a sequência que eu tenho que fazer quando eu faço massagem e respiração?